Tava aqui, então eu decidi gravar um vídeo mostrando pra vocês poppets virtuais. Vamos começar. Eu vou escolher daqui. Poppet normalzinho, né, que todo mundo conhece. É um pouco bom, gente. Eu não sou muito fã, mas desestressa um pouco. Com a Sky, você pode assistir tudo isso e muito mais com qualidade de imagem e som por um precinho bem baixinho. Com o Sky, Agora vamos pro outro. Vamos pra esse daqui. Deixa eu ver qual que eu vou escolher. Vou escolher esse, da bolha. Ai, gente. Nossa, muito legal. Ficar fazendo isso. Olha os barulhos. Agora vamos ver esse da Geleca aqui.